Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. A associação chama-se Cordas e Tradição e este ano assinalou o seu 10º aniversário. Para o momento, a organização preparou dois dias repletos de emoção e a comunidade portuguesa não faltou à chamada. Dias 7 e 8 de julho foram de festa e tanto o espeto no porco e as tradicionais sardinhas fizeram as delícias dos presentes. Não é só de comida que se faz uma festa e em Doilabarre não faltaram ingredientes para animar uma espécie de arraial minhoto. Fruto das relações interculturais entre Portugal e França, a germinação entre Lourinhã e Doilabarre também reforçou os laços de amizade entre as duas nações. Esta associação já existe há 10 anos, tem evoluído porque isto começou-se com esta festa da sardinha, que chamamos isto um arraial minhoto, ou digamos a festa de São João, porque acho que é isso que é quando é a sardinha, e pronto, começou a ganhar cada vez mais impacto. Hoje em dia, mais tarde incorporámos a exposição por causa do pacto de germinação que temos com a Vila de Lourinhã. Isto foi crescendo e hoje é uma festa que tem bastante movimento, como ontem, por exemplo, se não estávamos aqui 2.000 pessoas, pouco menos. Esta associação vai evoluindo, como vínhamos dizer há momentos, a pouco e pouco, mas penso que é melhor ir pouco e pouco, mas útil. E na parte cultural conseguimos integrar já na Associação Cordas e Tradição o ensino de português com um ensino oficializado. Temos uma professora relativamente pouco tempo, uma vez por semana, que são 2 horas, infelizmente, porque também há poucos alunos, mas estamos a tentar divulgar esta informação para que os pais se preocupem de escrever os seus filhos no ensino do português em França. Penso que é muito importante dar também uma segunda cultura aos nossos filhos ou aos nossos netos. A comunidade portuguesa da Doilabarre é o exemplo de uma comunidade portuguesa que bem integrada, uma comunidade portuguesa que, apesar de bem integrada, não esquece os seus valores e que hoje temos aqui a prova disso. Uma boa integração, uma comunhão entre valores portugueses e valores franceses, com respeito por uns e por outros. Por outro lado, a Lourinhã, que é uma comunidade germinada com Doilabarre, é o exemplo de um município português que se interessa pelas comunidades portuguesas no estrangeiro e pela sua divulgação através das comunidades portuguesas nos estrangeiros. Se a germinação é uma vontade de todos, quer dos políticos, quer das pessoas, e aqui entenda-se que a germinação começa pela vontade das pessoas há 10 anos e a gênese tem sido efetivamente essa. Nesta altura, mais do que uma intenção política, é um projeto que nós queremos continuar na base do desenvolvimento das pessoas, no intercâmbio dos dois povos, porque só assim é que se consegue também construir aquilo que é o projeto europeu e que nós estamos muito empenhados que isso aconteça a nível da tolerância, do desenvolvimento humano, da partilha da cultura, da educação e que se chegue aos mais novos e sobretudo aos mais velhos. Artistas e escritores juntaram à festa e deram o seu parecer. Em geral, estou convidada para ir apresentar os meus livros em diversos salões do livro, seja em França ou mesmo até no estrangeiro, mas é bom também participar estas associações. É um público diferente, mas é importante e é um prazer estar aqui com os meus colegas de escritores e passamos sempre um lindo momento. É importante estar presente, direi mesmo, que estarem presentes e divulgar nossas obras, porque é por meio das associações que também nós podemos divulgar nossas obras portuguesas. Eu penso que estar presente para nós é uma mais-valia, penso eu, no meu ponto de vista, e que devemos estar presente, e agradeço muito às associações, que infelizmente não são todas, mas várias associações que nos pedem para estar presente. Para mim agradeço bastante e agradeço a esta associação aqui de Doilabarre, que é a segunda vez que eu venho cá e que agradeço bastante de me terem convidado. As pessoas passam, veem, dizem que é bonito, eu ouço com uma orelha um bocadinho indiscreta, mas eu ouço, acho que isso já é um ponto.
ganho um ponto assim, depois algumas pessoas vêm ter comigo, pedem informações e depois vamos ver o resto. A Le Dauphin é uma empresa conhecida em solo francês e destaca-se pela qualidade das suas ambulâncias. Mais uma vez estiveram presentes e apresentaram ao público uma novidade, isto é, carros destinados à Polícia Municipal. Porque o nosso presidente da empresa é da Lourinha também, eu também, e é com muito prazer estarmos aqui e conhecemos todos os colegas que vieram de Portugal para estarem aqui em demonstração, e faz prazer, temos em família. Nova aposta que o nosso presidente teve e temos a lançá-lo agora, mais uma aposta, está a começar a correr muito bem, já temos várias encomendas e hoje tivemos aqui a apresentação com os representantes da Polícia Municipal de Olhabar, que adoraram o produto. A comunidade portuguesa brindou a mais uma edição e espera ansiosamente pelo próximo capítulo.